Eu tô morrendo de tédio aqui. Tenho nada pra fazer. Então, eu resolvi que eu vou fazer merda pros inscritos. Não é brincadeira. É. Rapidinho. Se você estiver ouvindo barulho de água, é porque eu resolvi gravar esse áudio no chuveiro mesmo. É só dica. Então, se você quiser um meme, só fala aí nos comentários o que você quer. Por favor, não peça um meme muito difícil de fazer, nem muito longo. E você pode escolher quem você quiser pra aparecer no vídeo, ok?